amantes da sétima arte, tudo bem com vocês? Comigo está tudo ótimo. Meu nome é João Victor Casimiro Sucupira, bem-vindo a mais um vídeo do canal Cinema Geral. No vídeo de hoje eu achei o filme One Piece Film Head. Então, vamos começar este vídeo. Pessoal, olha só esse display de chão do filme. Nada é por acaso. Olha. Nossa, hein, que legal. E, gente, olha, esse é o filme que eu vou assistir. One Piece Film Head. E também, pessoal, olha só esse display de chão do filme Adão Negro. Nossa, a gente vai estrear muito filme bom neste ano. E, pessoal, olha, esse é o display de chão do filme Babilônia. Nossa, vai estrear muito filme bom neste ano. Pessoal, olha só esse display de chão do filme A Luz do Demônio. Nossa, filme de terror, hein? Pessoal, já tô indo na sala de cinema pra assistir o filme One Piece Film Head. Pessoal, já tô entrando na sala de cinema. Olha, tá começando a ficar escuro, parece mais uma assombração. Ah, brincadeira. Gente, já tenho que desligar porque já o filme já vai começar. Puta! Nossa, pessoal, que legal esse filme. Esse filme One Piece, Film Head. Nossa, esse filme é sensacional. No cinema, todo mundo foi à loucura. E, pessoal, e é só isso. Mete o dedo desse like, que esse like ajuda muito meu canal. Se você não for inscrito, seja bem-vindo. Se inscreva no canal e clica no sininho para ativar as notificações quando tiver de novo. E, pessoal, mete o dedo no like para que o YouTube recomenda meus vídeos para outras pessoas. Pessoal, obrigado por assistir esse vídeo e até o próximo vídeo e tchau!